Senhoras e senhores, temos a honra de estar aqui com a Débora Blando. Boa noite, Débora. Boa noite, Danilo. E aí, tudo bem? Tudo bem contigo? Pô, super, tudo bem. Conta um pouco, então, pra gente sobre o projeto aí da volta da Débora Blando, a suposta volta. Volta, né? Bom, eu tô super feliz, assim, de estar aqui, essa casa é maravilhosa. Eu tô fazendo um show agora do jeito que eu tava a fim de fazer muito tempo, assim, sem muita produção, uma coisa mais intimista, só com violão, poder realmente cantar, mostrar, né, a minha voz. E eu tô curtindo esse projeto acústico com violão, assim, pra caramba. E essa volta eu quero voltar assim, eu quero voltar do jeito que eu sou. A Débora, né? Mais a Débora do que a Débora Blando, na verdade. O show vai ser assim, ó, as músicas que eu curto cantar, aí eu canto. Aí vai chegar a hora e falar assim, tá bom, agora vamos trabalhar. Agora vamos trabalhar. Aí eu canto aquelas músicas que eu canto há 20 anos, há 15 anos. Pois é, a gente pensou nas clássicas, a gente fez um top 5. Nós pensamos em... Inocência, pelo amor. Se não tocar Inocência, pelo amor de Deus, né? Não, daí não é show de Débora. Unicamente vai rolar. É a última, já vou avisando. Quando chegar Unicamente, já sabe que tem, já tá possível para ir embora. Decadence? Esse é o Bis. A maçã. Vai rolar, ele tava passando som agora. Se eu te amo e tu me amas, um amor a dois profana, o amor de todos os mortais. E sol, claro. Só vai rolar também. Vai rolar. Aí sim, eu vi vontade. Obrigatórias vão rolar. Somente o sol. Você. Mas aí também rola, tem umas músicas que eu gosto de cantar. O show tá bem rock, que é assim, são as minhas raízes. Assim, eu comecei a cantar italiano, mas depois, quando eu virei adolescente, eu comecei a conhecer Beatles, AC/DC, essas coisas. Eu virei... Passei por tudo quanto é fase, mas acho que as minhas raízes mesmo são rock, entendeu? Rock e pop, né? Sim. Pois é, eu queria perguntar como é que surgiu então, um pop na tua vida, na tua descoberta pelo David Wolfe, etc. Isso, porque eu fui morar nos Estados Unidos, aí eu comecei a trabalhar com um produtor pop, porque assim, quando eu cheguei lá, eu cheguei com o repertório de Jimi Hendrix, querendo cantar rock, entendeu? Só que daí as condições foram indo de um jeito, o produtor, foi ficando mais pop, eu acabei ficando meio pop, porque eu sou pop, na verdade, mas pop, a minha base é mais rock and roll. Não tenho dúvida, eu sou roqueira. Falando em rock, é tipo uma coisa que de repente tá meio que, talvez, contra isso. Não, isso, é assim, ó, só porque é assim, ó, o seguinte. São os teus estudos no budismo, né, que tu foi para os Estados Unidos para... contra. O que que é o budismo, a filosofia budista? É tu transformar as tuas condições... as externas, na prática espiritual. Tem um amigo meu que a gente batendo um papo, ele falou assim, pô, se tu vai num filme e a tua intenção é tirar um significado daquilo, é muito mais legal do que tu vai numa puja que é uma prática, e tu tá só falando palavra que nem um papagaio e não tá prestando atenção, não tem intenção. O importante, na verdade, é a intenção, cara, assim, né? E, claro, assim, cuidar com as ações, assim, não tentar não... Não, passar uma coisa legal, né? Fazer o bem, ser do bem. Basicamente isso. Tem mistério. Tem projeto pra composição própria em breve, de repente um CD novo, alguma coisa assim? Tem. Polares. Tem inédito CD que nunca saiu, que dá pra sair, nunca saiu. Deixa eu encher o saco mais um pouquinho. Pode. Canta um pedacinho de Inocência então pra gente. Bom, mas eles têm que parar de tocar, pede pra eles parar. Oh! Anderson, peraí. Ai, ai, ai. The sky hides what I wanna see. Stars are like eyes, they watch in the dark. Fashioning fear run all over me. Night is a ghost accusing my heart. This life can be such a lonely place. I hear the laughter as I fall from grace. I fall from grace, now I am branded with original sin, world without end. Ooh, who's gonna fight for innocence when we're always denying the proof? Ooh,
fight for justice when we wash our hands of the truth. Ô, louco, meu, brincadeira. Quem sabe faz ao vivo, essa fera. Gostei da levada, hein, cara? Valeu. Bom ritmo ele. Valeu, gente. Beijo.